Eu não posso aceitar presentes de estranhos. Eu sou o Pennywise, o palhaço dançarino. O que você tá fazendo no esgoto? A tempestade me jogou longe. Jogou todo o circo bem longe. Solta ele! Não, eu vou levar ele. Vou levar todos vocês. Vou devorar a sua carne enquanto me alimento do seu medo. Ou vocês podem ir e eu levo ele. Só ele. Venha se divertir com o palhaço. Aqui você vai flutuar. Todos flutuamos aqui. Flutuamos, sim.